Israel Silva Monolux compartilhou a live. Obrigado, Israel. Opa, obrigadão pelo compartilhamento, meu querido. Ai, ai. Opa. Gostou, Israel? Bacana, tem skin também. E aí, Rian, tranquilo? Lucas Paião deixou o like. Obrigado, Lucas. Obrigado pelo like. Rian Melo deixou o like. Obrigadão, Rian. Obrigado pelo like, meu querido. Brabo, brabo. Ganho de novo. Será, né? Essa partida chat player, porque tá demorado, nossa. Ela demora pra achar a partida. Alguém faliu, gente. Alguém faliu, será? Isso. Tarcísio Souza deixou o Obrigado, Black like. Tarcísio. O ping tá subindo muito, hein? Entendi. É, aí é foda. Tem como jogar com ping ruim, não. Infelizmente. Ai, ai. Jogar com ping ruim é treta. Destino. Obrigadão, Black Maicon. Maicon Silva deixou o like. Obrigado, meu consagrado. Obrigado pelo like. Senhor Minoxidil. Ah, nem fudendo que vai pegar o jungle do cara. O cara vai ficar puto. Fala tudo, Dedezinho. Vem na hora. Deixou o like. Obrigado pelo like, Dedezinho. Tamo junto. Mas eu nem tenho skin aqui, ô Santos. Aí aqui, meu querido. Tem skin. Eu nem olha só. Se tu pegar a última live que eu joguei, não tem uma skin do boneco que eu joguei, velho. Luiz Flávio Araújo Obrigado deixou pelo o like, like. Luiz. Tô querendo skin aqui, velho. Não tem também, não. Tem skin de nenhuma DC, praticamente. Leicionar Souza deixou o Obrigado like. pelo like, Leicomar. Aí que tá. Ah, tomara, velho. Tomara. Experimenta entrar com uma VPN no jogo. Aí fecha a VPN e volta pro Santos jogo. Gomes deixou o like. Obrigado, Black Santos. Ai, ai. Ronaldo Albinotti deixou o like. Boa noite, Ronald. Boa noite, meu querido. Cara, tô em choque já, gente. Pelo amor de Deus. Eu vou falar pra vocês, hein? Faz mais de 6 meses que eu não compro mais skin pra mim nesse jogo. A única coisa que eu tenho comprado ainda é o passe. E aí que eu tenho ganho passe ainda. Eu nem comprar, eu tenho ganho da mulher ainda o passe. Vigor top? Que bosta. Kaique Fernando Brigadeiro Obrigado, deixou o like. Kaique. Obrigadão pelo like, meu querido. Opa! Fala, Jalau. Jalau Ancirá deixou o like.
Caramba. Eu gasto. Laura Castro deixou o like. Obrigada pelo like, Laura. Se o jogo vale a pena, eu gasto. Mas tô com moderação. Tipo, eu gasto aqui, 5 Marcos Filho deixou o like. Você... Boa! Boa! Parabéns, ô Kaique. Quando jogava de PC, eu tinha luz. Ô, oh, que isso, Santos. Você que tem skin no PC e tá me pedindo skin? Ah, não. Meu orçamento é 5, gente. Esse é o orçamento que eu tenho com Carreto Gomes. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Eu descansarei. Fala, Kael! Kael Silva deixou o like. Obrigado, meu querido. Axan Raizada deixou o like. Opa, obrigado, meu querido. Obrigado pelo like, tá? Não preciso de gatinhos, só de um alvo. Entendi, bacana. Do PC, vendeu o PC ou desistiu de jogar no PC? Sabe. First Blood. Inimigo eliminado. Eu descansarei pra desistir. Ah, eu vim com o negócio errado. Era pra mim ter vindo com exaustão. Eu vim com incendiar. Nossa, totalmente errado. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Hora de acabar com você. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Sai. Não preciso de gatilhos. Só de um alvo. Mid morrendo. Aliado eliminado. Armas fulminantes. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Adiós, manito. Perigo. Bruna Carvalho deixou o like. Obrigadão pelo like, Bruna. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. A veguinha tá farmando bem. A camomila, ela tá levando um couro, pelo visto. Kelly X El Shaddai deixou o like. Obrigado, Kelly. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Rafael Araújo deixou o like. Obrigadão, tá, Rafa? Obrigado pelo like, meu querido. Eu não dou tiros de aviso. Quando você entrar, inimigo eliminado. Battle Kill. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Um feitiço errado, né? Hora aliado eliminado. Perigo. Francisco deixou o like. Obrigado, Francisco. Obrigado pelo like, tá, meu querido? Aliado eliminado. Guilherme Henrique de Carvalho deixou. Obrigado, tá, Gui? Obrigado pelo like. Estão atacando a torre do meio. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Às vezes, a melhor decisão é cair. Boa noite, Samuel. Opa, obrigado, Max. Obrigado, tá, meu querido? Valeu pelo like. A vida. É bem complicada. A caminho. Chivan tá com 2 kills aí já, hein? Duarte Câmara deixou. Obrigado pelo like, Duarte!
quando você encara a névoa te encara de Samuel Wilker deixou o like. Obrigado, Samuel. Obrigado pelo like, meu querido. Estão atacando a aliado eliminado. Sai daqui, N. Fábio Gonçalves deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Fábio? Fudei, cara. Ataquem este campeão. Não preciso. Sua equipe roubou o dragão. Aliado eliminado em vigor. Suporte ruim. Boa noite, Kleber. Ah, tem mesmo. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Suporte me fudendo, né? Como sempre. Prefiro jogar sozinho. Sabe. Verdade, prefiro jogar sozinho do que jogar com uns caras ruins desses. O Malfit guardou a ult o tempo todo. A vida é bem complicada. Estão atacando a torre do meio. Inimigo eliminado. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Neutralizado. Quando você encara a névoa te encara de volta. Tente a sorte. Pegar a First Tower aqui. Tentar, né? Primeira torre destruída. Inimigo eliminado. Alguns chamam de mágica. Eu chamo. Estão atacando a torre do meio. Ai. Torre destruída. Às vezes a melhor. Aliado, decisão... ataquem a torre. Estão atacando a torre do meio. Ai, que merda, cara. Às vezes a bati o dedo sem querer. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Torre inimiga destruída. Killing spree inimiga. A caminho. A vida. Aliado eliminado. É bem complicada. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Feitiço errado me fode, viu? Estão atacando a torre. Tentar farmar o máximo que der, velho. Quando você encara a névoa te encara de volta. Inimigo eliminado. A vida é bem complicada. Ricardo Silva deixou. Obrigado pelo like, Ricardo. Torre inimiga destruída. Não preciso de gatilhos. Só de um. Júlio César Santiago deixou o like. Estão atacando a torre. Obrigado pelo like, Júlio. Torre destruída. Quando você encara a névoa de inimigo enfurecido. Ai, cara, que merda, cara. Não consegui bater no negócio. Não há morte sem vida. Inimigo. Aliado eliminado. A equipe inimiga eliminou o arauto do vale. Vamos junto, Duarte. Estão atacando a torre superior. Torre destruída.
A vida é bem complicada. Envia a Giannina e deixou o like. Obrigado, Agnivian. Hora do tiro ao alvo. Jorge Moura deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, Jorge? Você entrar na névoa, a névoa te encara de volta. Às vezes, a melhor decisão é cair fora. Inimigo eliminado. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Tava muito longe ainda. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre do mundo. O Seda. Uma lâmina afiada, X. Você eliminou o inimigo. Ah, cara, não consegui bater, velho. Que merda. Pelo menos consegui uma kill. Tá bom. Tinha um itemzinho. Aliado eliminado. Boa. A caminho. Ataque do dragão. Quando eles estiverem mortos. Armas fumegantes. Pega! Isso acaba aqui. Sua equipe eliminou o dragão. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre do meio. Hora torre destruída. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de mágica. Enfurecido. Elaine Furtado deixou. Obrigado, Black Elaine. Que merda, olha, a Chivana dando pé. Luiz Carlos deixou o like. Obrigado, Black Luiz. Tá guardando? Oh, belezinha, Jorge. Tá boa. Tô pegando uma kill agora. Vou só focar no farm. Estão atacando a torre superior. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Tente a sorte. Quando você encara a névoa te encara de volta. Inimigo eliminado. Boa. A vida é bem complicada. Robert dos Santos deixou o like. Obrigado, Black Robert. Obrigado, meu querido. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de piada, velho. Aliado eliminado. Estou chegando para acabar. Inimigo eliminado. Às vezes, a melhor decisão é cair fora. Aí depois reclama, por que o ADC não tem kill? O ADC é ruim. O cara pega farm. Felipe, o cara pega as kills. Like. Obrigado pelo like, Felipe. Cara que joga de cena só joga um por meme, né? Não é possível. Felipe. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Rafael Salles Ribeiro deixou o like. Obrigado pelo like, Rafa. Você foi eliminado. Que merda, viu? Lucas Pio deixou. Obrigado, moleque Lucas! Ainda não, Robert, falta pouco.
Renato Cunha deixou o like. Obrigada pelo like, Renato. Lucas Pio compartilhou o like. Obrigado pelo compartilhamento, Lucão. Sabe, Lucão, tranquilo? Os caras não larga o jogo, velho. Obrigado, Hudson. Obrigado pelo like. Inimigo eliminado. Quando você encara a névoa te encara de volta. Hora do tiro ao alvo. Fúria purificadora. Renato Cunha compartilhou o live. Obrigado pelo compartilhamento, Renato. Eu descansarei. Esse merda tem exaustão. Eu vim com a bosta do incendiar sem querer. Liu deixou o like. Obrigado, Black Jean. Hora de acabar com você. Não tinha matado o cara. Hudson Moraes deixou o like. Obrigado, Black Hudson. Atacar. Tá precisando de várias coisas, né, Lucão? Quando você encara a névoa te encara de volta. Igor Natanael deixou o like. Obrigado, Igor. Tamo junto. Tá louco, sério? Alguns chamam de mágica. Não, pior que... Zig Rocha deixou o like. Obrigado, Black Zig. Pior que eu não joguei ontem não, meu querido. Vinícius Silva deixou o like. Obrigado pelo like, Vinícius. A vida... é bem complicada. Canequim Manfredini deixou o like. Obrigado pelo like, Canequinho. Inimigo. Tem o que fazer não, gente. Aí tá gigante. Ataque no dragão ancião. Atacar. Boa noite, Anderson. Ai, ai. Sua equipe eliminou o dragão assim. É isso. A N deles. Jogando a noite, tava achando que ele... Não, Robert, não. Obrigado, Black Diogo. Diogo Xavier deixou o like. Faz ele merda a noite aqui. Aleph Souza deixou o... Obrigado pelo like, Aleph. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Rafael Oliveira deixou o like. Obrigado, Rafa. Obrigado pelo like. Não preciso de gatilhos. Só de um alvo. Tu. Vai começar? Que isso, Lucão? Bruno Lopes LT deixou o like. Obrigado, Black Bruno. Ah, falta de sempre, né, velho? É bem complicada. Armas fulegantes. Giuseppe Ribeiro. Obrigadão pelo like, Giuseppe. Obrigado, meu querido. Ai, que merda de ult, viu? Que merda de ult. Vilmar Junior deixou. Fala, tu, Vilmar. Obrigadão. Meu querido. Enfurecido. Ó, fit sem o flash. Vilmar Júnior compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Vilmar. Obrigado, meu querido. Oh, que bacana! Alan Ferreira Rosa deixou. Obrigado, like. Alan. Obrigado pelo like. É bem... Torre inimiga destruída. Hora do tiro ao alvo. Daniel Muzili deixou o like. Obrigadão pelo like, Daniel. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Pois é, Renato. Nicolas Feitosa deixou o like. GG, deram GG lá. Eu acho que era GG, sim. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Neutralizado. Neutralizado.
Torre inimiga destruída. Perigo. Eric Riccione deixou. Obrigado, Eric. Obrigado pelo like, meu querido. Killing spree. Bem doido, né? Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Enfurecido. É bem complicada. Torre inimiga destruída. Killing spree. Não precisa. Inimigo Dudu, Eurice deixou o like. Obrigado pelo like, Dudu. Torre inimiga destruída. Enfurecido. Aliado eliminado. Meu Deus. Os caras só roubam kill. Ai, ai. Não, não é nada demais, não. Não é nada. Os caras só roubaram kill e eu levei gank. Joguei sozinho praticamente o jogo inteiro, né? Com uma N contra, a N me focando. Foi isso, ué. A cena deu kill. Deu kill contra, né? Fiquei sozinho praticamente o jogo inteiro. Lucas Tavares deixou o like. Obrigadão pelo like, Lucas. Joguei sozinho porque a cena ela chegou na lane e ela acabou avançando a lane. Pedi pra ela parar de bater nos minions, ela continua batendo. Entendeu? Aí é que aconteceu. O nosso jungle depois veio e deu um gank. Meu jungle pegou duas kills, fiquei com duas assistências. Aí a Senna foi lá pro rio fazer o Aronga, sei lá o que ela foi fazer. Passeou, morreu pra Evelyn, deu uma kill pra Evelyn. O mid dos caras tava sozinho na lane, né? Tava seguro na lane contra dois. A N desceu, simplesmente miltou e matou. Aí é uma N contra um ADC. A N explode qualquer ADC num combo, acabou, gente. Foi isso que aconteceu o jogo. A cena não rotacionava pra ajudar o pessoal. Aí quando estavam indo pro dragão, a N tava splitando. Eles estavam brigando lá no dragão, eu tava segurando o mid deles, né? O mid deles tava mais forte que eu. É um combo. O cara usou o item e veio pra cima de mim, eu tô. Acabou. O cara pegava as kills, né? A Senna pegou as kills. Os outros bonecos pegou as kills. Então, tipo assim, né? Os caras escalaram mais que eu. Mesmo eu farmando, né? Não tive o que fazer, não. O que importa é que a vitória dele, né, gente? Johnny Oliveira deixou o like. Obrigado pelo like, Johnny. Se quiser trocar, eu troco. O cara lá tinha um suporte. Alguns só precisam e ficava... de uma ajudinha. Aí o que aconteceu, gente? Aí teve uma hora também que a Senna morreu, a Senna voltou. Só que a Senna voltou indo pra cima da Tristana e o Malphite. E o Malphite tinha a ult. O Malphite guardou a ult o tempo todo. E a Senna não viu que ele não gastou. Não viu não, é idiota, não sabe, né? Não tem noção nenhuma. E foi pra cima, né? Aí é uma Tristana e o Malphite contra... contra um Lúcio Macena, né? Porra. Ou terceira habilidade da
Tá Tristana. Bateu, bateu, Malfit. Eu tô explode, não tem? É, o Nasus, eu tô valendo o Nasus no top também, viu? Deixa eu trocar o feitiço aqui antes que eu acabe esquecendo. Se soubesse que essa Lux ia ser chata assim, eu tinha pego Lux pra mim. Tinha banido. Fernando Max deixou o like. Opa! Fala tu, Fernando! Ô, Fernando! Ô, sexta-feira eu joguei de Tristana. Somenar, você meteu o pé? Que isso? Wellington Lima juntou-se ao bonde. Obrigado, Wellington! Obrigado, meu querido, novamente por estar renovando aí. Tamo junto! Obrigadão de coração, tá, Wellington? Pela confiança novamente aí. E tá renovando apoiadorzinho. Tamo junto, Wellington. Obrigado, meu querido. O exausto era bom por causa da Jinx e o Alan. Mas o problema é que o Malfit já tem, né? Aí vai ficar tipo duas exaustão na rota. Que isso? Você tá melhor, Fernando? Nós vai trabalhar, vi. É. Nossa, tá dando trabalho. Opa! Agora tem selo. Bravo, Anderson. A luta é pra cá. Brabo. Se quiserem vir junto, tentem não morrer. Iago Paiva deixou o like. Obrigadão pelo like, Iago. Ah, entendi. Virose é complicado mesmo, viu? Tem que tomar cuidado. Eliseu Ribeiro deixou o like. Obrigadão, Eliseu. Eu não dou tiros de aviso. Tenho dois motivos para você dar meia volta. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. É, gente, vocês têm que, ó, ficar esperto. Vocês têm que usar máscara. Tem que se cuidar. Igor Menezes deixou o like. Tomar cuidado. Não preciso de gatilhos. Só de um. Eduardo Maracai. Fala tu, Edu! Obrigado pelo like, meu querido. A vida é bem complicada. É bem complicada. Recuindo, caminhão inimigo. Hora de acabar com você. Voltei antes pra folga. Opa, boa noite, Igor. Já termina de ler, Lucão. Você encara a névoa te encara de volta. Me avisar que mandaram minha escala. Eita, você tá de folga? Ainda de folga? Tá é doido. Recuindo, campeão menino. Eu descansarei. Inimigos eliminados. Aliado eliminado. Era só sair, velho. Eu chamo de boa mira. Você eliminou o inimigo. Isso acaba aqui. Eu descansarei quando eles estiverem em paz. Double kill. Hora de tiro ao você alto. Eliminou o inimigo. Estão atacando a torre do meio. Às vezes a melhor decisão é sair fora. Ataquem. Ai, ai. A vida é bem complicada. Deu bom. O
Perigo. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Ups, foi mal. Eu não dou tiros de aviso. Inimigo eliminado. Você está no Killing Spree. É bem complicado. Armas fumegantes. Quando você encara a névoa te encara de volta. Meu DG Meus deixou o like. Fala, tu, Léo! Obrigado, Léo. Obrigado pelo like, meu querido. Ai, acabou minha mana. Alguns chamam de paz. Eu chamo de boa. Fúria purificadora. Defende pelo meu inimigo. Ui! Às vezes a melhor decisão é cair fora. Sorte que a Jinx é horrorosa. Mandou a ult pra cima. O Kai'Sa tá forte? Tá forte, né? Acho que tá assim, velho. Tô por fora da Kai'Sa. Inimigo desaparecido. E a saudade da Jinx? O bot lane é essa? O Malphite fez certo. A diferença do suporte de agora pro suporte de antes. Que queria só pegar kill. Aliado eliminado. A diferença, gente. Primeira torre destruída. Hora de acabar. A vida. É bem. Ai, que merda, cara. Estão atacando a torre superior. Você foi eliminado. Neutralizado. Obrigado, Victor. Obrigadão pelo like. Victor Ferrazzo deixou o like. Recuindo, campeão inimigo. Obrigado, Black Victor. Chamam de mágica. Eu chamo. Ah, Kai, você tá muito forte mesmo. Mas você sempre foi forte, né? Falar a verdade. A equipe inimiga eliminou o dragão. Você da. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Double kill. Inimigo eliminado. Cara com o drag, né? Do vale. Ataquem o arauto do vale. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa. Sua equipe eliminou o arauto do vale. Eu descansarei. Esse Nasa no Blue. Ah. Sabe, quando você encara aliado eliminado, a névoa te encara de volta. Aliado eliminado. Às vezes, a melhor decisão é cair fora. A vida. Estão atacando a torre é bem do meio. Complicada. Aliado eliminado. Idos. Killing spree. Estão atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Armas fumegantes. Nossa, Nazi recuperou toda a vida já. Enfurecido. Aliado eliminado.
Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Daniel Pace deixou o like. Obrigado pelo like, Daniel. Obrigado, meu querido. Ah, morri. A vida. Você foi eliminado. Saco, cara. Vacilei. Estão atacando a torre do meio. Como que o Jax tá tão forte? Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Morri, ué. Torre inimiga destruída. Armas fumegantes. Aliado eliminado. Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Neutralizado. Eu morri porque os cara tá, porque o cara tá forte mesmo. Vinícius e Ana deixou o like. Obrigado, Black Vinícius. A vida é bem complicada. Jefferson Nunes deixou o like. Obrigado, Black Jeff. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Ataquem este. Atacar. Hora do tiro ao alvo. O Phantom Silva está seguindo. Obrigado, Jean. O Phantom não sai da lane, velho. Eu chamo de boa. Isso é verdade. O Phantom não sai da lane. O cara não saiu até agora da lane. Jean Silva deixou o like. Obrigado, Black Jean. Eu não dou tiro, Jean. Sua equipe eliminou o Arauto do Vale. Flag. Davidson Souza, compartilha. Obrigado pelo compartilhamento, Davidson. Inimigo. Obrigado pelo like, meu querido. Que merda, né? O cara me caga uma ult dessa, velho. De fuder. Mas isso que é foda. Aí eu vou pras TF e não pego uma kill, velho. Tá bom. O time pegou o dragão ainda. Denilson Farias deixou o like. Obrigado pela like, Denilson. É. A Evelyn tá gigante. Tá com muita kill já. Fechou. Quando você Mac que Batista enviou 75 estrelas. Opa, que isso, Mac. O brabo. Obrigadão, tá, Mac? Obrigadão pela 75, meu querido. O Jax tá me focando, cara. Jax pau no cu. A vida é bem complicada. Mac que Batista deixou o like. Obrigado, Black Mac. É foda, né? Gabriel Barreto deixou o like. Obrigado, Gabriel. Obrigado pelo like, meu querido. Não preciso de gatilhos, só de um alvo. Inimigo, estamos atacando a torre em todo mundo. Inimigo, torre destruída. Carlos Henrique Gomes deixou o like. Obrigado, Carlos. Obrigadão, meu querido. Ataquem a torre. A névoa te encara. Olha o dano que aquela Jinx levou. O Marcelo já deixou o like. Obrigado. Torre inimiga a caminho. Não, me posicionei o mais longe possível. Não deu mesmo. Atacar a vida. Jamiston Cunha deixou o like. Obrigado, Jamiston. A torre inferior, enfurecido. Matuê Felipe deixou o like. Obrigadão pelo like, Matheus. Não preciso de gatilhos, só de um.
Tô me posicionando. Obrigado, Edu. Tô tentando me posicionar o mais safe possível nas TF. O problema é que lá o Jax tava em mim mesmo. Obrigado pelo like, Dan. Bora, bora, Renato. A vida. Masking dele. É bem complicada. Ataquem este campeão. A caminho. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Bora. Ataquem a torre. A Lux indo lá brincar com o Jax. O cara é louco. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Alguns chamam de... Eu chamo de boa vida. Achei que a Evelyn é aí, sabe? Jura aí agora. Hora de acabar. Você eliminou o inimigo. Jamiston com envio. Opa! Que isso, Jamiston. Obrigado. Obrigadão pelas 30. Ah, o Lucian tá forte mesmo. Vinícius Sierra Oliveira de Nixupi deixou o like. Obrigado, Vinícius. Obrigadão, meu consagrado. Tamo junto. Torre destruída. Eu não dou tiros de ar. O que fazer não? O Jax tá me focando o tempo todo. Atacar! Ataquem o barão! Ataquem o barão! Zônia! É o Jax, quanto uma ADC, né? O Jax tá muito fidado. Ataquem o barão! Ataquem este campeão! Vai dar ruim isso aí, viu? Aliado eliminado. Alguns chamam de mágica. Sabia que ia dar ruim. Boa mira. Invencível. Double kill. Lendário. Aliado eliminado. José Luiz Hernandes deixou. Obrigado, Black José. Double kill, ataquem esse campeão. Double kill, inimigo. Killing spree, inimiga. Jamiston Cunha enviou 50 estrelas. Obrigado, salve. Salve, salve, que isso. Obrigadão por mais 50, tá? Obrigado, meu querido. Expulsando as sombras. Ataquem o dragão ancião. Ai. Ah, é verdade. Os caras fizeram. Tô jogando sim, Cleomar. Quando você encara a merda de cara, meu Deus, não tem uma ward nesse jogo, velho. É de fuder. Ai, ai, não tem visão, velho. Por isso que eu morro. Torre inimiga destruída. Inimigo eliminado. Cara, não tem visão nenhuma, cara. Não tem visão nenhuma. Perdemos o Brag, velho. Cara, não arda, velho. Não arda. Quando eles estiverem mortos.
Fudei, velho. Obrigado por aquele Lohan. Ataquem este campeão. Lohan de Leon deixou o like. Pra cair lá. Atacar. Alguns com certeza, né? Atacar. Atacar. Ataquem o barão. Estão atacando a torre superior. Aliados eliminados. Torre destruída. Ataquem a torre. Ataquem o dragão ancião. Esse fantasma. Torre inimiga destruída. Ataquem o dragão ancião. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa. Armas. José Henrique deixou o like. Obrigado pela José. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Enfurecido. Às vezes a melhor Joana Silva. Obrigado, Joana. Obrigado pelo like. Hora de achar um. É bem complicada. Tente a sorte. Ataquem o barão. Ataquem ah, o barão. Vai cair não. Lázaro Martins deixou o like. Obrigado pelo like, Lázaro. Só de um alvo. Eu não dou tiros de aviso. Fúria purificadora. Ah, bobão. Mazinho, Souza, obrigado pelo like, Mazinho. Levanta novamente. Eu te desafio. Já me adiantei. Ou não? Eu te protejo. O Hugo Bia deixou o like. Obrigado pelo like, Hugo. Implacável. Torre inimiga destruída. A merda. Inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Por cima. Pois é, sorte mesmo. Vitória. Dependesse do top do mid, tinha perdido já. Faz tempo. Perdido faz tempo. Aonde? O problema é que os caras querem fazer umas fights mora da vida, entendeu? Os caras não querem jogar safe. Olha, ó. Eu fui o que mais coloquei, tive controle de visão. Uai, velho, eu fiz a minha parte, não fui carregado pro jungle não, velho. Simplesmente fui o que fez o maior controle de visão do time, cara. Aí, velho, contribuí. Posicionei toda a sentinela, o time não arda, cara, não arda. De verdade. Olha só. Esse Phantom, velho. Phantom não fez nada, né? O único que não ganhou nada na partida inteira. A Lux tem habilidade, né? O Jax pulava em mim o tempo todo. Bisonha parou, né? Bisazonhas ele parou. Mas a Evelyn papou alguma kill também, hein? Essa Evelyn aí, ela era ligeira. O que ela ficava fazendo? Ela pegava e... esperava as fights rolar. Aí ela ia lá e... up, vapo.
Obrigado, Carlos. Mas o problema. Tava bem no jogo, podia ter ficado melhor, sabe? Como é que não desenrolou o jogo foi. Foi isso, nossa, o cara. O cara me. Eu voltou. Quem atira por Bandópolis atira para sempre. É. Sandro Leite compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Sandro. Sandro Leite deixou o like. Obrigado, tá, Sandro? Tamo junto, meu querido. E aí, Pedro, tranquilo? Tá sumido? Sumido. Cara, entra pra jogar ranqueado e fica prestando atenção na TV, velho. É louco. Pelo amor de Deus. Ah, tamo demais, entendi. Só posso... Ah, boa, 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 Sam, tá certo. Bom trabalho pra você, tá? Gabriela Souza deixou o like. A posição das Briga não, pelo lá, Gabriela. Ah, mas razão, né? Razão. O cara entra no jogo e não presta atenção. Pelo amor de Deus. O mínimo que o cara tem que fazer quando entra no jogo é prestar atenção. Quem vai banir ou quem vai escolher, né? O boneco. Ou não faz nada, né? Não bane ninguém. Se for banir o boneco dos outros. Ouse ficar no meu caminho. O cara tá metendo louco. Bosta nenhuma de corda-cura. Quer ver fogos de artifício? Iniciando. Na verdade, ordens estão mais pra referência. Pego o coice dessa belezinha. Que venham os malvados. Saca só. Na verdade... Ordens estão mais pra referência. Oh, meu Deus.
pega o coice dessa belezinha. Que venham os malvados. First Blood. Inimigo eliminado. Nada que um pouco de pólvora não resolva. Inimigo eliminado. Marcos Silva deixou o like. Obrigado, Marcos. Obrigadão pelo like, meu querido. Preparar, apontar, fogo! Quer ver fogo de artifício? Ah, meu jogo bugou. Nossa, que sorte que voltou. Tô andando reto pra boneco, vocês viram? Mais rápido! Perigo! Capacete? Pra quê? Ah, o jogo tinha bugado mesmo lá. A internet tinha bugado, gente. Quer mais? Você quer mais? Ah, você quer mais sim. Inimigo eliminado. Foi tua net? Pois é, foi minha net mesmo. Queira, né? Iniciando. Cuidado aí embaixo. Capacete? Pra quê? Nada que um pouco de pólvora não resolva. É difícil, não? Vamos nessa araca. Ouse ficar no meu caminho. Ai, o cara não vai fazer o corta-cura, não? Vai nada. E aqui, gente, minha internet deu uma trollada. O que a Sona tá fazendo lá no Arauto? Aí vai a explosão. Inimigo eliminado. Inimigo desaparecido. Iniciando. Ouse ficar no meu caminho. Inimigo desaparecido. Pega o coice dessa belezinha. Vou mudar, não? Vou mudar, não, né? A caminho. Ah, gente. Obrigado pelo like, meu querido. Foi errado ali, mas deu bom ainda. Vou fazer o drag. Na verdade, ordens estão mais pra referência. Quer ver fogo de artifício? Nossa, é minha ward que eu mirei de um lado e fui pro outro. Pato, Marcos, tranquilo? Baixa aí, velho. Baixa aí. Vou jogar. Capacete? Estão atacando a torre superior. Ah, tá tentando bater na soraca, né? Mas tá difícil. Primeira torre destruída.
que bate na Soraka. Sem visão. Eu dou um pulo pra ir pra cima dela. Aí aparece algum jungle e me bate. Me espanca. Aliado eliminado. Implacável. Que venham os malvados. Aliado eliminado. Neutralizado. Cuidado aí, mano. Double kill inimigo. Aliado eliminado. Neutralizado. Cuidado aí. Quem não acerta, não machuca. Até mais. Você foi eliminado. Merda, cara. Muito forte, Zreal. O Draken tá muito forte. A equipe inimiga eliminou o Arauto do Vale. Ouse ficar no estão meu caminho. Estão atacando a torre superior. Manuel Luiz deixou... Obrigado, Black Manuel. Se fosse fácil, Ryu, beleza, né, mas a Soraka... Obrigada, Black Verônica. Não, depender do meu suporte, fazer um item que preste, não vou matar ninguém nunca, não. O cara me... Olha a bosta do item que o cara me manda. O cara tá achando que é um Blitzcrank. Ele quer é a Sona Tank. Que merda é essa, velho? Boa noite, baixou? Porém, tô perdendo as configurações. Ah, então, Manuel. As configurações, tu pode deixar em tablet, velho. Já que eu uso, acho que é tablet. Mas qualquer dúvida que tu tiver, dá uma olhada no YouTube, no canal do Pentagrama. Lá tem tudo, velho. Lá tem tudo. Opa, boa noite, Armando. Armando Feuermel deixou o like. Obrigado, brigadão, Armando. Na verdade, ordens estão mais para referência. Tem que ficar a bota do lado um pouquinho. Pra eu conseguir splitar umas lanes. Quer ver fogos de artifício? Recuindo, campeão inimigo. Aí vai a explosão. Aliado eliminado. Mai Noronha deixou. Opa, obrigado pelo like, minha princesa. Ouse ficar no meu caminho. Clóvis Silva deixou o like. Obrigado pela Clóvis. Preparar. Aliado a eliminado. Fogo. Estão atacando a torre inferior. Killing spree inimiga. Quer ver fogo de artifício? Torre destruída. Nada que o fogo de pólvora não resolva. Carlos Araújo deixou o like. A caminho. Estão atacando a torre do meio. Ordens estão mais para referência. Capacete? Para quê? Você quer mais? Ah, você quer mais sim. Que venham os malvados. Você eliminou o inimigo. Inimigo é ligado.
Vai, Sona. Meu Deus, gente. Oh. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo enfurecido. E ficar no meu caminho. Pelo amor de Deus, velho. Aliado eliminado. A equipe inimiga roubou o dragão. Óbvio, óbvio que ia roubar. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Preparar, apontar, fogo. Mais rápido. Estão atacando a torre do meio. E ficar no meu caminho. Óbvio, né? Quem não acerta, não machuca. Aí vai a explosão. Quer ver fogos de artifício? Cuidado aí embaixo. Tô não. Cuidado não, meu querido. Preparar, apontar, fogo. Ninguém bate, velho, no nada. Manuel Felipe deixou. Obrigado pelo like, Manuel. E venham os malvados. O inimigo está implacável. Sem chance, cara. O inimigo está dominando. Estão atacando a torre do meio. O inimigo está invencível. Inimigo enfurecido. Esse. Estão atacando a torre do meio. Ouse ficar no meu caminho. Saca só. Não adianta eu fazer zonas, não. Tem que priorizar outros itens, velho. Ordens estão mais pra referência. O Zed não tá vindo em mim, não. Ninguém tá me focando, ó. O problema é que não tem ninguém pra me bater, velho. Aí vai a explosão. Preciso de um front lane pra me bater. Os caras lá tem um Shen, velho. Os caras tem um Shen. Shen lá faz a front. O meu set não aguenta. Meu set não tá tanque. É. Quer ver fogo de um inimigo se tornou. E agora eu vacilei. Ah, agora faço as zonas. Caso do Shen. Não sabia que esse merda tava aqui do lado, viu? Tá bom. Faz muita falta. Fonte. Mas esse jogo aqui eu já sabia que era derrota. Então não tô nem aí, não. Obrigado pela Ricardo. O jogo aqui, o Akai, esse jungle, tá nem também, não.
Eu tô cagando e andando. Não fica. Estão atacando a torre de meio. Na verdade, ordens torre estão destruída. Mais pra referência. Glauber Ferreira Pimenta. Obrigado, Glauber. Like. Obrigado pelo like. Pô, faz toda a diferença. É um suporte. Suporte que faz front, viu? Preparar, apontar, fogo. Quem não acerta, não machuca. Na verdade, ordens estão mais para referência. Não tenho posicionamento no jogo porque não tem front, entendeu? Quer ver fogo de artifício? Saca só. Aka, ataque do dragão ancião. E venham os salvados. Sua equipe roubou o dragão ancião. Preparar, inimigo, apontar, aliado fogo. Eliminado. Aliado eliminado. Que merda. O inimigo está implacável. Oh, que inferno, cara. Os caras têm visão do mapa inteiro, velho. O cara veio atrás que nem um tarado. Eu tentando fazer o blue. Perigo. A merda. Perigo. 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 A equipe inimiga eliminou o Barão da Shore. Estão atacando a torre superior. Capacete? Pra quê? Torre destruída. Nada que um pouco de pólvora não resolva. Na verdade, ordens estão mais para referência. Preparar, apontar, fogo. Inimigo enfurecido. Estão atacando a torre. Passou nem uma piada jogando. Estão atacando a torre. Oh, viu, tá no meu caminho. Ou, o 7 podia ter feito... Ah, não tem o que fazer, não tem como culpar o 7, não. Os caras zoaram a partida quando baniram o pico do jungle. Foi por estar essa zona de merda. Na verdade, ordens estão mais pra referência. Obrigado, Regis. Iniciando. Quem não acerta, não machuca. Hernani Santos deixou o like. Obrigado, Hernani. Aliado eliminado. Torre destruída. Não tem o que fazer, não. Ui, deixa eu pegar meu café aqui. Nossa, acabou meu café. Que bosta. Odeio jogar com suporte assim, velho. Não, tem que reportar. Reportar essa zona aqui, velho. Ai, ai. Uma piada. O cara me faz... essas merda de build. Jonathan, opa! Obrigado, like. Jonathan. Obrigado pelo like. Alô?
Alô? O cara me bane o boneco do Django e ainda me pega uma zona pra Renato jogar. Reis enviou 50 estrelas. Código entradas Opa! aqui. Qual é Que isso, considerável o Renato objetivo da Regis? página? Os jogadores de diamante, né, cara? Fala tu, Renato! Então, meu querido, eu faço live stream do jogo. WR aqui, meu querido. Seja bem-vindo, tá, Renato? Obrigadão pelas 50, meu querido. Fala, Regis Regis! Otieliz enviou 50 estrelas. KS, você tá Brabo! começando a noite com reporte Obrigado! diário. Pois é, né, velho? Obrigadão pelas 50 também, Regis. Pois é, velho. Tem que. Daniel Lucas deixou o Obrigado, like. Daniel. Tem que reportar mesmo. O cara entra no jogo, dá o ban em cima do pique do cara. Né? O cara é de Evelyn. O cara baniu a Evelyn. Aí me pega uma merda de uma zona pra jogar. Renato Cara. Reis deixou o like. Obrigado, Renato. Obrigadão pelo like, meu querido. O cara pega uma Sona pra jogar contra uma Soraka. Pelo amor de Deus, o peel da Soraka é igual tu jogar de Soraka contra a Seraphine também, né? Só que a Seraphine dá mais dano que a Sona. Agora essa Sona aí me fez tanque. Ou faz uma Seraphine tanque? Ó, Lucas. Eu não consigo jogar uma vez na minha rota quando eu jogo com você, velho. Tu caiu o quê, mano? Jungle. Caiu de Diamante banho. 1, Felipe. Não bane Veiga. Vai no mid aí que eu vou jungle. Bane, amor. Que isso? Quem baniu o Pyke? Pyke no mid. É, Tem negócio bunny de. blitz, cara. De seguir. Alguém traumatizado. Seguir youtuber é ridículo. Por que eu feitiço aqui pra você, tá? Olha, a gente tem. Já tem um Veiguinho e o cara me pega uma Seraphine sup. Coloca o teu smite aí, boa. Fique sabendo que Smite tá se a aqui já, pô. situação fosse outra, eu não teria piedade de você. Kha'Zix lá, hein? Kha'Zix é chato. Pega um boneco e você dá um couro no Kha'Zix. Tem um garão. Nossa, nosso time tá muito papel, velho. Muito papel. Kork é muito papel. Seraphine é muito papel. A bot lane tá fodida, né? A Leona vai lá enchar a bot lane. Se a MF acertar um peel, já era. Vai no meio. Relaxa, Rafa. Confia no meu smite. Eu não confio é no nessa bot lane aí, velho. 200 malfeitos. Horrível, né? Depois. O cara ser rank, boneco e tá no diamante ainda, o cara tem que jogar muito mal. O Cork pelo Passou menos o é cara, maestria passou 7, o mano. cara. Ainda Que tá isso, ligado meu nisso. querido? Seja bem-vindo, tá? Tamo junto. Difícil, hein, ver um jogador de Cork. Nada, joguei esses tempo atrás, joguei muito partida de Cork. Problema que, né? Opa, já tô do zinc aqui, ô Felipe, meu querido. Ziggs, Ah, eu fechou. Eu nem ia jogar do hoje. Eu só tô jogando o do zinc suprimento porque é hoje folga do está. trabalho dele, né, velho? Como ele é apoiador, então, tipo assim, né, gente? Tem que dar uma moral. Tropas liberadas. Apoiadorzinho de longa data, né? A gente O que é o que é? faz Um play. gordinho preto e Beleza, azul está cara, vamos prestes fazer a te dois. mostrar o significado da dor. Tá aí. Ah, Você já tem gente, jogado mesmo. se eu acerto a skill, eu matava a Ri. Sinto cheiro de morte.
Renato Reis enviou 35 estrelas. Opa! Obrigado, Renato! Obrigadão pelas 35, meu querido. Tamo junto. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Opa, opa. Renato Reis enviou 50 estrelas. Você vai ter oportunidade que de receber isso? 1000 estrelas se responder uma pergunta de conhecimento geral. Eita, topo, topo, Renato. Topo, posso pedir ajuda pros universitários também, meu querido? Fique aí parado. Manda bala. Até a morte teme minha presença. Seus comandos me cansam. Posso ver o medo em seu coração. Sinto cheiro de morte. Que garim aí. Pois é. A caminho. Ai, errei. Nas é um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu. Tá juntando a grana nas contas. Tá certo, Armandão. Relaxa, meu querido. É firmeza, tô ligado. Esse mid gank aí. Brasix aí, véi. Não fique aí parado. Mas aí você me ganka quando o cara tá ali, véi. Uma Leona, tem um Brasix. Que minha mãe pinta. Que isso, não. O Armando é de palavra, Jorge. Seus comandos me cansam. O Armando ele cumpre. Tem uns pessoal aí que sabe ilude. Estão atacando a torre superior. Posso ver o medo em seu coração. Manda pergunta pra nós, meu querido. A magia está me chamando. Olha o mid deles, hein? Acompanha aqui, Lucas. Uhum. Eita. Sinto o cheiro de morte. Ai, minha filha, hein? Não meteu o pé daqui, viu? Esse Sonya dá um engage muito forte e a... É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho! Renato Reis enviou 50 estrelas. Brabo! Ter ajuda. Você tem ajuda? Segundos para responder. Que isso, é muito rápido. Assim que a leitura da pergunta for feita. Que isso, vou tentar, viu? Vamos tentar, meu querido. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Nossa. Não fique aí parado. Obrigado pelas 50 novamente, tá, meu querido? Eu vou em base, tá? Ai, não tem dinheiro. Estão atacando a torre inferior. Inimigo eliminado. Piscazix está como de vida? É meu. Atacar. Seus comandos me cansam. Meu. Inimigo eliminado. Atacar. Oh, sai daí, Lucão. Tem base. Tem base, ela vai fazer breve. Meu! O Gary vai ficar sozinho também. Estão atacando a torre superior. Quem que nós começou aqui? Onde? Drag! Nós já tá na metade do drag. Ah, perdemos o drag. Confia no teu smite, hein? Não confio mais, não. Caramba.
Estão atacando a torre superior. Saindo, gente. Eu sou uma... Tô saindo, viu? Use base, tô sem mana, Lucas. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre inferior. Ai, ai. O Smite focou no Kha'Zix. Ah, eu sei, eu sei. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Renato Reis enviou 5 Vixe, Maria. Sputnik! Sputnik, hein, meu querido? Por ali, o Gary vai me matar. Confere? Ataquem o Arauto do Vale. Estão atacando a Torre do Meio. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com... Meu mid, gente! Meu mid, gente! Torre destruída. Eu acho que é esse, viu? Eu tava vendo esses dias aquele joguinho do Show do Milhão no celular. Tava lá, né? Nossa, esses Diego não acertam um smite. Eu morri, eu tava sem vida. Aliado eliminado. Opa, boa noite, Breno. Ataquem este campeão. Estão atacando a torre inteira. Ataquem este campeão. Seus comandos me cansam. Posso ver o medo. Opa, que isso, Renato? Renato Reis enviou 1000 estrelas. Obrigado! KKKK. Isso aí. Aí você se lascou, né? Muito obrigado pelo desafio, viu, Renato? Obrigadérrimo, meu querido. Tamo junto, tá? Agradeço de coração, meu querido. Obrigadão mesmo, viu? Valeu pelos desafios, tá, Renato? Agradeço aí pela humildade. E o Renato, deixa eu te fazer o convite. Boa noite, Breno. Cara de palavra, né, gente? Palavra. Eu gosto de gente assim, de palavra. Fazer o convite, tá? Se tu, caso tiver interesse. Ah, tô jogando duzinho, né, Breno? Caso tiver interesse, tá virando apoiadorzinho aí, tá fortalecendo a gente, tá, meu querido? Que merda, viu? Sinto cheiro de torre superior. Torre destruída. Ai, bugou. Nossa, tem que voltar. Estão atacando a torre. O Gary tá levando tudo lá, cara. Tá mesmo. Pior que tá mesmo. Ai, meu jogo bugando aqui. A magia está me... Patrão, o cara é brabo. O brabo tem nome. Nossa, eu preciso de farm, velho. Meu farm tá horroroso. Sua alma irá servir a mim! Isso! Aliado. Tá ruim meu farm mesmo. A magia está me chamando! Neste momento, seus eitos estão sofrendo! Ah, para de sacanagem, tem uma Leona aqui, velho. Que inferno essa Leona. Aliado eliminado. Tomar no zóio. Tá de sacanagem ter uma Leona. Puta que pariu, velho. Quatro caras, ninguém mata o Karen. O Garen. Se der ajuda, velho. Se der ajuda, não tem uma ajuda. É o seguinte. Ah, vai cair nossa lane aqui. Sinto cheiro de morte. Renato Reis está seguindo. Obrigado, Renato. Obrigado por estar seguindo, tá, meu querido? Inimigo eliminado. É o seguinte, Armando. Você me envia o pixinho, eu te mando um código da Google Play e você resgata, tá? Se você tiver. Enfurecido.
Vai ser eu fugindo. Pois é, Robert, você é louco. Deixou o like. Obrigado, Black Daniel. Tem que defender a nossa. Nossa lane lá, véi. Fala pra alguém que tá aí lá. Até a morte teme minha presença. Vem cá, jungle. Ah, morri, né? Você é filho de Aliado eliminado. Tranquilo, tranquilo, Armando. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Tranquilo. Sinto. Ah, não tem nada que mate Garen mais, não. Torre destruída. Meu Deus, Serafim. Compartilhou a live. Obrigadão, Rafa. Obrigado pelo compartilhamento, tá, meu querido? Tom faz nada. Deixou o like. Obrigado, Black Tom. Exclamação Pixel, Armando. Torre inferior. Torre destruída. Me manda mensagem na página da live, tá? Meu, vou te passar o. Desista agora! Vou te passar o codinho lá. Boa noite, Rafa. Mas foi o que eu falei pra você, velho. Nos piques que a gente ia perder o jogo. Seus comandos me cansam. O pique dos caras é muito melhor, né, velho? Continuando. Oh, de verdade, o cara me meteu o picor aqui. É juntinho o Armando, ó. Sem espaço, tá? Não fique aí parado! A magia está me chamando! Aliado eliminado! Deixa eu ganhar uma briga e fazer pra ela. Sinto cheiro de morte. Não tem mais outra torre pra defender não, véi. Se a gente não for nessa aí, já era. Torre destruída. Já era, na verdade. Não vai conseguir isso. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Aliado eliminado. Eu vou engolir sua alma. Os piques é muito ruim desses caras, velho. A magia está me chamando. Tá louco. Deve estar barão. Ah, com certeza, né? O pique dos caras é muito melhor que o nosso. Sinto cheiro de morte. Roubei. Obrigado, The Man, please. Aliado eliminado. Ah,
Ai, ai. Estão atacando o Nexus. É louco. Só pique ruim. O pessoal que pega pra jogar de suporte não tem a mínima noção de jogo, velho. Pra que que pega? Que pega suporte pra jogar? Pelo amor de Deus. Não tem a mínima noção de jogo. Se define pra MVP. Difícil, né, velho? Renato Reis enviou. Opa, que isso, Renato? Tá afim de mais uma. Bora mais uma. Obrigadão pela 50, tá, Renato? Só que, né? Mandar uma aí do meu conhecimento, né? Se tu mandar. Tem umas que é tenebrosa que eu não dou conta, não. Ah, é doido, ó. Ser uma. Já vão cansado. Tá vendo, Lucão? É, não deu pra jogar isso aqui, cara. Não deu. Não teve nem como. Eu falei, por que eu falei pra você nos piques? Seraphine Cork, velho. Não tem impacto no jogo. Né? Não tinha impacto no jogo. Não seguraram, tipo assim, o jogo acabou em 10 minutos de jogo. O Viguinha, pelo menos, tem que segurar. Oi? Praticamente a gente não tinha DC, né, mano? É, Veguinha tem que esperar pelo menos fazer o Rabadon, velho. Tem que fazer dois itens. Tem que fazer o primeiro item e Rabadon. É, tá vendo, né? Tranquilo, armado. Não precisa mandar print, não. Confio em você, meu querido. Só deixa eu achar aqui, tá? O aplicativo pra gente gerar o código. Pra gente mandar, tá bem? Eu vou ter que baixar de novo. Caiu mid, boa. Vai dizer. Renato Reis. Que isso, Renato? Está aqui com acento grave para ajudar. Bravo, não tem como não, Renato. Agradeço muito de coração aí, meu querido, de verdade aí. Obrigadão, tá? Muitíssimo obrigado, Renato. Você é doido. Ajuda muito. O que foi, Lucas? Baniu Trinda. Ah, velho. Eu bani, não sei, bani a Karma. Obrigado, tá? Você tá doido? O cara aqui tá fazendo a boa pra gente, o Lucas. Tá fazendo a boa na live. Mandou 2.000 estrelas aqui, hein? Pra mais. Você é louco. Humilde. Não, humildaço. Fez a boa aí, gente. Obrigado de coração mesmo, tá, meu querido? Obrigado, Renato. Ô, Renato, me manda mensagem na página aí pra gente colocar no grupinho de apoiador aí. Manda o que você achar melhor aí, Lucão. Irelia, Ari. Que nada, pegaria, nada, Armando. Os caras estão troll também já. Deixa eu tirar. Aceito a missão. Espera, esse vídeo aqui. Pega tua Lux. Gabriel Bibiano deixou. Tá banida. Obrigado, Gabriel. Partido vai ser chato. Que isso, Renato? O Reis enviou 1.000 estrelas. O brabo. Sinto grave, seu dia é sorte. Vocês viram, gente? Hoje é meu dia de sorte, hein? Você tá doido? Obrigado, Renato. Muitíssimo obrigado mesmo, tá? Você não sabe, cara, quanto isso é. Isso incentiva, viu, velho? Muito obrigado. Já faz, nossa. Faz muito tempo que eu não ganho
Um presente tão grande, velho. Obrigado de coração, viu, Renato? Chego a ficar até emocionado aqui, velho. Obrigado mesmo, viu? Yasuo, GG. Ah, não, sei, né, velho? Tem... Ah, não. Ganhamos. Ganhamos, Emanuel. Mas obrigado mesmo, tá, Renato? Obrigadão aqui, meu querido. Você tá doido. Que Deus te dê tudo em dobro, meu querido. Tamo junto. Vou te mandar a mensagem aqui, tá? Vou te mandar um codiguinho aqui, ô. Você está do lado espelhado do... O Armando, beleza? A posição das rotas está trocada. Ao Wild Rift. Tropas liberadas. Ah, não importa em que lugar que eu tô. Só me fala onde é a aventura. Renato Reis enviou 1000 estrelas. Ô, louco, velho. Vá pela humildade. Parabéns. Obrigado. Obrigadão, tá? Obrigado novamente, tá, Renato? Ah. Obrigado de novo, de coração, viu? Pode falar, Lucão. Pode falar, meu querido. Quem precisa de um mapa? Obrigado, Renato, qual de coração, é viu? Que reflete dano ao pico? É, como assim? Tem um item que reflete dano físico, não tem? Tem. É o item que você faz armadura de espinho. Deixou o like. Obrigado, Brunão. Obrigado pelo like. Muito obrigado, viu, Renato? Fez a boa pra gente aí. Você tá doido. Vinícius Aguiar deixou o like. Obrigadão pelo like, Vinícius. O Armando, você vai ter que esperar eu fazer a recarga do aplicativo lá pra eu te mandar o codiguinho, tá? Posso te mandar depois? Não, o Renato é mito. Você tá doido. O cara fez a boa demais. Não tem nem como, não, o Renato. Rafael Carvalho deixou o like. Obrigado pelo like, Rafa. Tamo junto. É doido, velho. Hora de mostrar ação de verdade. Oh, tá dando bacana mesmo, Demetrius. First Blood. É louco, ó. Cheguei. Cheguei até me perder aqui no jogo, viu? Me diga as chances, eu duvido você dizer. Tá doido, velho. O cara fez a boa aí do mês pra gente, viu? Tem nem como agradecer tanta força. Exploda, manopla. Pra mim, o pessoal aí que ajuda, fortalece com um apoiadorzinho. As estrelinhas são muito grato, gente. É louco. Hoje em dia as coisas é muito difícil, viu? Um plano! É claro que eu tenho um. Me diga a chance! Eu duvido você dizer! Mato igual o carneiro! Ah, até suei de emoção aqui, ô Jorge. Tá, é louco. Não sabe como é gratificante pra mim isso, viu? É louco. Só um enfeite. O talento é todo meu. Renato Reis enviou 1000 estrelas. Eu imagino como com acento grave e difícil. Obrigado, Renato. Obrigadão de novo, tá? Deus te abençoe, meu querido. Te dê tudo em dobro. Quando o mundo tá prestes a ser destruído. Agradeço pela força, viu? Aliado eliminado. Agradeço muito você estar me ajudando aí, incentivando meu trabalho. De coração. Eu ainda nem comecei a suar. Você consiga conquistar tudo em dobro, viu, Renato? Pois é, não. O cara vai acabar... Tá acabando comigo aqui, o Jorge. Tem que parar a live daqui a pouco. Você é doido. Em um ano de live, essa foi a maior ajuda, velho. Maior, tipo assim, digamos, conquista, né? Alguém já deu contribuição pra live, né, velho? Então, tipo assim, pra mim é muito gratificante isso. Eu mando muito melhor quando o mundo tá prestes a ser destruído. Não, já tô... Tô olhando por dentro aqui, ô Fernando.
Tô me segurando aqui. Senão daqui a pouco eu vou ver a mulher, vai falar, o que aconteceu? É não, daí é, aí é foda, viu? O talento é todo meu. Exploda os manopla! Ela vai até achar estranho, ó. Quem precisa de um mapa? Renato Reis enviou 1000 estrelas. Que isso, não? Tá doido? Que isso, Renato? Tá batendo a meta do mês inteirinho, velho. Obrigadão pelas 1000 de novo, velho. Jalau Ansirá compartilhou a live. Obrigadão pelo compartilhamento, Jalau. Cara, não para. Tá achando que o cara é fraco, velho. O cara é foda. Até foda, velho. Luan Silva deixou o like. Obrigado, Luan. Obrigadão pelo like. Isso, obrigado novamente, tá, Renato? Obrigadão pelas mais 1000, né? Eu já perdi as contas, velho. Você tá é doido. Você tá é doido, velho. Já perdi as contas aqui. Sua equipe eliminou o Arauto do Vale. Eu vou ver como vai as coisas, tá, gente? Vou ver se como que tá o negócio das estrelinhas. Eu quero ver se eu consigo comprar uma cadeira pra mim, né, gente? Quero ver se eu consigo comprar uma cadeira com essas estrelinhas, né, velho? Tomara que dê certo. Meu Deus! Falou, galera! Não morram de saudades, hein? Ah, velho. Que merda, né? Tá igual a TV 4K. Pois é. De verdade, eu vou ver se eu... Eu vou ver quanto que falta pra mim comprar a cadeira, gente. Pra melhorar as coisas aqui na live, né? Obrigado, tá, Renato? Obrigado de novo aí, velho. Não tem nem como agradecer você. E esse aço aí, velho? O que tá acontecendo? Só tem uma kill até agora. Ah, um plano! Ó, estão subindo aí, Eri e a Catarina. Ah, meu. É muita gente nessa bot lane, não dou conta não. Não vai por aí não, doido. Quem precisa de um mapa? Vai já? Ai, joguei errado. Parece perigoso. Vamos aí. Nossa. Manopla, hora de abrir o caminho. Exploda os manopla. Será que é o bigode? Quem sabe? Ai, ai. Não morro de saudades, hein? Quem precisa de um mapa? Que isso? Isso vale 10 mil. Mais milão, velho. Tá doido? Você joga WR, Renato? Obrigado novamente, tá? Obrigado pelas 1000 de novo. Você joga WR, meu querido? Reis enviou 1000 estrelas. Brabo? Brabo, tem nem como, ó. Obrigadão por mais 1000, tá? Estão atacando a torre. Atacar. Nem comecei a suar. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Eu vou fazer isso parecer fácil. Aliado eliminado. Parece perigoso. Vamos aí. Mais rápido. Me diga a chance. Eu duvido você dizer. Aliado eliminado. Parou.
Giliardi de Souza. Deixou. Obrigado, Giliardi. Mimo Snake, gente. Eu achei que era do meu time. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Achei que fosse o Brawl. Renato Reis enviou 1000 estrelas. Que isso? Estou de saindo FL. Jogo não? Pô, que pena, Renato. Se tu tiver algum dia interesse em jogar, tá? Quando quiser também, volta novamente aí na live, tá, meu querido? Você é bem-vindo sempre aqui, tá bem? De coração, obrigado por tudo, tá? Você tenha uma boa noite, que Deus te ilumine. Deus te dê tudo em dobro. Obrigado pelas estrelas de coração aí, viu? Obrigadão, Renato. Ajudou muito, viu? Você tá é doido, velho. Ajudou muito mesmo. Obrigado de coração, viu, Renato? Eu gosto do Brown, gente. Eu gosto de jogar de Brown. Só que ultimamente eu mudei, né, um pouquinho o estilo de jogo. Eu tô jogando mais com Pikezada, né? Saudades, hein? Que isso? Renato Reis enviou 1000 estrelas. Saideira. Obrigado, obrigado, você é doido. Isso vale aliado eliminado. Saideira com estilo, velho. Obrigadão aí, tá? Obrigado pelas milonas de novo, pelas várias vezes, né? Que mandou 1000 estrelas. Obrigadão, meu querido. Pra que você quiser, cola na live aí, tá? Tamo junto. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Eu vou mudar a meta, apoiador, mano. Pode deixar. Eu vou fazer isso parecer fácil. A Manopla é só um enfeite. Eu já baixei o aplicativo aqui, tá, Renato? Tá, Renato, não, desculpa, ó. Eu tô confundindo já, Armando. Vou te mandar o código depois, tá bem? Tá louco, gente. O Renato fez a boa pra gente aí. A boa do mês, hein? Brincando contigo, Armando. Ah, joguei mal, né? Se tivesse jogado bem, tinha matado. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Torre destruída. Tá prestes a ser destruído. GG. Falou, galera. Não... O jogo tá muito difícil, viu, Lucas? Eu não consigo bater em ninguém, não. Falta gente toda hora pras TF. Ah, um plano! É claro que eu tenho um. Estão atacando a torre do meio. É isso, Fernando. Tô botando remédio sim. Tá acontecendo contigo? Aliado eliminado. Parece perigoso. Toma aí. Boa, Lucão. Me diga as chances, eu duvido você dizer. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. A manopla é só um enfeite. Ai, meu Deus. Inimigo eliminado. Aliado. Mete pé, mete pé. Inimigo eliminado. Tranquilo, irmão. Vou te mandar o convite lá. Vai que você acha alguém pra jogar contigo, né? Morro de saudades, hein? O negócio aqui tá tenebroso pra mim jogar. Melhor quando o mundo tá prestes a ser destruído. Eu fico sentindo. Vai cair teu fígado, ô Fernando. Nossa, eu tô muito mal no jogo. Não tenho farm. Eu vou fazer isso parecer fácil. Cara, ela tá jogando bem. Não deixa eu bater. Não pegou nenhum drag, né? Fala, Warley! O Arley Barbosa deixou o like. Obrigado pelo like, Warley. Tô pegando o head, tá? Inicia não. Exploda os manopla! Killing spree inimiga! Eu mando muito melhor quando o mundo tá prestes. Não, mas esse Darius é horrível, mano. Darius só morre.
Se ainda for com a Catarina, Lucão. Linda, bro. Eu vou defender o mid. E nunca mais esqueça esse nome. Torre destruída. Ataque no Baron. Não tem essa história de tiro de sorte. Dava pra ter feito o Baron mesmo. Seis lata, que isso, mano. Dava pra ter feito esse Baron mesmo, viu, Lucas? Parece perigoso. Vamos aí. Ah, opa! Fala, Giliard! Como que você tá, meu querido? Giliard de Souza enviou 25 estrelas. Brabo! Obrigadão pelas 25. Tamo junto, Giliard. Quando você tem talento, não tem essa história. Só na paz, meu querido. Tranquilão? Nossa. Darius tá ruim, mas eu tô sem farm também. Mas todo mundo vai no Darius se fidar, né? É incrível. Eu mando muito melhor quando o mundo tá prestes a ser destruído. Enfurecidos. Hora de mostrar que são verdadeiros. Implacável. Você e você tem talento, não tem essa. Faz o Baron e puxa o mid. Dominando. Relaxando, opa. Tava trabalhando hoje. Ah, que eu vou deixar esse safado vir aqui pegar o nosso Baron. Tem sonho. Dá pra levar tudo agora. Ah, muito trabalho, né? Imagina, que bom, velho. Que bom que você tá tendo trabalho. Muito melhor quando o mundo tá prestes a ser destruído. Mete pé, Lucão. Vamos drag, vamos drag. Atacar. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre superior. Ui. Estão atacando a torre superior. Está enfurecido. Dragão, dragão. Aí a partida tá boa mesmo. Belezinha. A manopla é só um enfeite. O talento é todo meu. Vendo? Tá vendo os caras desvando o Yasuo aí, ó? Manopla, hora de abrir o caminho. Eu mando muito. Agora eu tô aqui. Killing spree. GG. Hora de mostrar ação de verdade. Nossa, a Evelyn já tá com a ult? Agora eu tô aqui. Isso, o Brown não morreu nenhuma vez. Não, o Brown jogou bem. Eu falo pra vocês, cliquei na tela pra comprar um item. Eu vi isso, né, Giliard? Eu falo pra você, Lucas, o suporte, um suporte bom faz toda a diferença no jogo. Eu peguei dois suportes podre, perdi duas. Peguei dois suportes tanque fazendo front pra mim. A gente não tá perdendo uma. Não é fácil não, Armando. Eu sei, já trabalhei também com isso. Complicado mesmo, viu? Não é fácil, meu querido, não é fácil mesmo. Agora eu tô aqui. Manopla, hora de abrir o caminho. Quem precisa de um mapa? Exploda os manopla. Agora eu tô aqui. Eu vou fazer isso parecer fácil. Falou, galera. Não morram de saudades, hein? Ah, isso é bom, Armando. Isso é verdade. Isso é, por esse lado é ótimo, viu? 10 vezes mais que esse preço.
Parece perigoso. O lado é ruim que se tu não trabalhar, você não recebe, né, o Armando? Esse aqui é o lado ruim. Marlon Amorim deixou o like. Obrigado pelo like, Marlon. Quem precisa de um mapa? Nossa, eu tô com 3 assistências. MVP do Brown. Eu ainda nem comecei. Será? Obrigado, Luca. Agora eu tô aqui. Uhul. Vitória. GG, GG. Só esse Darius horrível aí que jogou mal. Quando eu peguei a Camila, ficou, nossa, você tá doido. Ah, o Darius jogou mal. Não, deu bom. Eu dei 27 mil de dano. Tá bom demais. O Darius deu menos dano do que o Brown. O Brown jogou muito bem. Meu Deus. Realmente, nossa, que isso, Gnerd. Foi, Lucão? Comprou a conta. O cara tem maestria 6 de Darius e não joga nada. É. Nossa, mas olha o histórico de partida dele ali. As últimas 4 de Darius ele não jogou nada, cara. Isso é verdade. Altas partidas horríveis dele aqui de Dex. Ah, o cara sobe aí pra mestre desse jeito, né? Foi jogão. Ah, eu comecei mal, mas depois eu escalei bastante. O Brown começou a jogar comigo. Ah, é, não, o Brown jogou muito bem. Jogou muito bem. Torna-se um ponte. Eu vou banir agora? Banir a Karma, né? Karma, suporte é terrível. E o cara baniu o Yumi, ótimo. É o que eu falo, gente. Se tiver um frontzinho pra tancar, você faz a boa, velho. Faz a boa. Consegue fazer a boa ainda, velho. Que isso, Armando. Tá muito aguara. Armando, tô vendo um negocinho aqui pra você, tá, meu querido? Vou te mandar lá o codiguinho daqui a pouquinho, tá? Eu tô vendo isso pra você aqui. Aceito a missão. É minha última, Rafa. Daqui a pouco tem que trabalhar. Tranquilo. Vai trabalhar hoje? Vou, só hoje, daí eu pego 2 dias de folga daí. Oh, beleza. Vida boa, né, mano? Tá bom. Passei, né, pro outro setor lá. Vou aumentar meu salário, vou ganhar insalubridade. Ô, oh, louco. Leonardo Apolinário deixou. Obrigado, Lagnel. Que bom, velho. Que bom, viu? Tá gostando do trampo? Tá fazendo outra coisa? É, só que agora o trampo é mais fodido, né, mas... Ah, mas, né, tá novo, né, então você pode trabalhar bastante. Trabalhar com marreta, mano. Ai, puxado. É, bem puxado. É tipo assim, trabalha meia hora, folga meia hora. É. Tranquilo. Ô, Armando, vou te mandar o codiguinho lá, tá? Segui o codiguinho aqui. Você resgata lá na Google Play, beleza? Só resgatar. Sabe resgatar codiguinho lá na Google Play ou Armando? Eu sei, passa o código pra mim que eu resgato.
Cadê a mensagem do Armando, velho? Não tô vendo. Vou mandar pra você aqui. Tropas liberadas. Vou escrever aqui pra você, tá bem? Que eu tô. Só me fala onde é a aventura. Mandei o codiguinho, Armando. Mandei. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Eu vou fazer isso parecer fácil. Dá qualquer coisa, dá uma olhadinha no YouTube, ô Armando. Thiago Inácio deixou o like. Obrigado, Plague Thiago. Tô na saideira agora, meu querido. Eu tava jogando só duo. Um plano. É claro que eu tenho um. Nossa, aquela serafinha lá é horrível, viu? Eu duvido você dizer. Quem precisa de um mapa? Eu ainda nem comecei a suar. First Blood. Aliado eliminado. Como assim o Naz leva First Blood nesse jogo? Vamos aí. Desde quando? Está atacando a torre superior. Manopla, hora de abrir o caminho. Fala, Vinícius! Vinícius Santos deixou o like. Obrigado pelo like, meu querido. Você eliminou o inimigo. Hora de mostrar ação de verdade. Parece perigoso. Vamos aí. Vai, como é que vai? Tanto não. Manopla, hora de abrir o caminho. Tá certo, senhor, mano. Vai, louco. Agora eu tô aqui. Inimigo eliminado. É o cara, né? Nossa senhora, vida que eu fiquei aqui. Nossa, vai dar trabalho. Todo mundo vai dar trabalho, nossa. Eu mando muito melhor quando o mundo tá prestes a ser. Que doideira que aconteceu agora. O teu prazer em matar a Serafine. Quando você tenta ler, tem essa história de. Ela quer jogar. Tá com idade, com que idade tua filha, Lucas? Um plano. É claro que eu tenho um. Alisson Douglas deixou o like. Obrigado pelo like, Alisson. Eu vou fazer isso parecer fácil. Hein, Lucas? O que é? Tá com qual idade tua filha? Parece perigoso. Calma aí. Você eliminou um inimigo. Um ano e um mês, um ano e dois. É isso, né? Ah, você tá jogando bem. Paulo, faz. Toda diferença um forte que sabe jogar, é faz a ponte, deixa o ADC bater. Ó, bichinho, hein? Inimigo eliminado. Hora de mostrar ação de verdade. Vai, Nautilus! Ah, meteu o pé! Safado. Meteu o pé. Podia segurar as caras pra mim sem vivo. Falei que eu tava com. Ah, tá bom, mas tá bom. Vezes mais que esse preço. Peguei a Serafina? Eu falei que essa Serafina era horrorosa. Nossa. Boa. O Luffy tá jogando bem, viu? Pendobino, né, Fernando? Manopla é só um enfeite. O talento é todo meu.
A caminho. Agora eu tô aqui. Faltou o Django não, meu Sup jogar. Quem precisa de um mapa? O Sup ficou olhando só agora. Ataque de dragão! Manopla, hora de abrir o caminho! Eles estão indo no arauto. Dá pra fazer um. Ataque o dragão. De dragão! Você tem talento, não tem essa história de. Tô sem vida, viu? A equipe inimiga eliminou o arauto do vale. Iluminado aqui. Me diga, Sian, eu duvido você dizer. Sua equipe eliminou o dragão. Falou, galera, não morra. Meti o pé. Comprar uma TV pro Nautilus, né? O espectador. Estão atacando. Eu vou voltar aquela Serafine. Espera. Ah, pelo amor de Deus. É te fuder, né? Aliado eliminado. Neutralizado. Eu mando muito melhor quando o mundo tá prestes a ser destruído. Eu vou fazer isso parecer fácil. Agora eu tô aqui. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Exploda os manopla. Atacar. Estão atacando a torre superior. Você eliminou um inimigo primeiro. Boa, Nautilus. Claro que eu tenho. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Manopla, hora de abrir o caminho. Dá visão pra mim. Vou matar. Ah, errei. Tenta acompanhar um gank do Fizz, Lucas. Tá voltando. Fizz tá toda hora aqui, velho. Demorando muito pra rotacionar. Pois é. Inimigo eliminado. Neutralizado. Parece perigoso. Vou lá ajudar o Nasus. Nossa, o Nasus tá tomando um couro, velho. Aliado eliminado. Hora de mostrar ação de verdade. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Seu gameado, Lucas. Exploda os manobras. Aliado eliminado. Aí eu morri. Parece perigoso. Toma aí. Falou, galera. Morro de saudades, hein? Falou. Saudades, hein? Nossa, o cara fez Trindelo e Cutelo. Mata lá, Nautilus. Torre destruída. Ó, o Nautilus, pelo amor de Deus, também, né? Tá com medo, o cara tá super forte esse Nautilus e o cara não vai pra cima debaixo da torre. Claro que eu tenho. Inimigo eliminado. Agora eu tô aqui! Quando você tem talento, não tem. Puta, meu Deus do céu! Que suporte que não vai, velho. Oh, tem uma raiva disso. Cuidado com o que está descendo aí. Não tá forte, tá com vantagem na lane e o suporte não joga, cara. Parece perigoso. O cara fica só telando, velho. Só telando. Harukatsumi deixou. Obrigado, Blagaru. Bom pra esse arauto aí, Lucão. Sua equipe ganhou o arauto.
Boa. Eu fiz. Aliado eliminado. Você eliminou um inimigo. Pode ir. Neutralizado. E esse Nasus que não lutou na Terra? Eu mando muito melhor quando o mundo. As Nasus é horrível. Exploda os manopla. Manopla, hora de abrir o caminho. Agora eu tô aqui. O que essa MF tá achando? Quando você tem talento, não tem assistência. Pois é, o suporte tá com medo. Falou, galera. Não morram de saudades, hein? Com muito medo. Isso vale 10 vezes mais que esse preço. A MF tá com o mesmo ouro que eu, velho. Ia ser ridículo ver uma coisa dessa. A caminho. Ataque de dragão. Ataque de dragão. Você tem talento, tem essa história de inimigo. Chegamos. Sua equipe roubou o dragão. E nunca mais esquece esse nome. Bloqueou o inimigo. Inimigo enfurecido. Torre inimiga destruída. Vai, Lucas, estuda o cara aí, velho. Inimigo enfurecido. Expulsando as sombras. Eu falei que parecia fácil. Não tenho target automático, não. Tem que mirar tudo, não dou conta, não, velho. De mirar andando e caetando, difícil pra mim. Ah, ganhando algumas, perdendo outras, tá de boa. Torre inimiga destruída. Hora de mostrar ação de verdade. Ah, velho. Tô indo aí, viu? É pra mim. Saiu, saiu. Caramba, velho. Foda a MF zona lá. Não precisa de um mapa. Torre inimiga destruída. Nossa, eu preciso de dois caras pra matar o Nasus. Pra matar a MF. Inimigo eliminado. Neutralizado. Cadê o dano do Nasus? Tá louco. Estão atacando a torre do meio. Vamos aí. Eu ainda nem comecei a suar. Exploda os manopla. Agora eu tô aqui. Tô dando muito engage pra frente. A Irelia aqui, meu Deus do céu! Usei o curar, viu, Lucão? A Irelia e os caras atrás esperando. É louco. Vamos lá ajudar o Olaf, né? Parece perigoso. Vamos aí. Pula, Lucão. Deu um tapinha lá. Pega o Fitomel pra você lá. Eu vou fazer isso parecer fácil. Exploda os manopla. Que isso, cara ignorou. Pode pegar o Bu. A manopla é só um enfeite. Tô saindo, viu? Falou, galera. Não morram de saudades, hein? Recuindo, caminhão inimigo. Alô, galera, não morra. Saudades, hein? Isso vale 10 vezes mais que esse preço. Inimigo eliminado. Boa. Acabei com a raça dela. Parece perigoso. Vamos aí. Eu vou fazer isso parecer fácil. Ops. Ah, um plano. É claro que eu tenho um. Manopla, hora de abrir o caminho. Parece perigoso. Vamos aí. Eu vou fazer isso parecer fácil. Tá bom, eu vou levar tudo aqui enquanto vocês puxam aí.
Oh, o Olaf tá fazendo jungle até agora. Aliado eliminado. Neutralizado. Inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Ai. Você tem talento, não tem essa história de. Aliado eliminado. Vocês ataquem a torre. Ataquem a torre. Me diga a chance. Eu duvido você dizer. Você ah, velho. Você eliminou. Que merda. Neutralizado. Ai, ai. Ai, foi snipada. Tá bom. Jogo logo, velho. Pois é, velho. Trabalhar. Preciso da GG. Tô tentando, Lucão. Tô tentando a GG. Você viu que fiz a minha? Pois é, Armando. Atacar. A caminho. A manopla é só um enfeite. A caminho. O talento é todo mundo. Já não perdeu, ele tá pra caminho. Não, não perdeu não. Isso vale torre inimiga destruída. Killing spree. Tô indo aí pro objetivo. Parece perigoso. Aperta mais uma kill, umas kill aí, ô Luca, tá louco? Aliado eliminado. Que isso, velho? Matou um. Inimigo eliminado. Escudo. Eliminou o dragão ancião. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Enfurecido. Inimigo eliminado. GG, vou dar GG pro celular, Lucão. Boa, boa, boa. Obrigadão, tá, Lucas? Obrigado pelas partidas. Isso aqui foi a minha saideira. Quero da galera do chat. Ah, o pessoal do Esmeralda Diamante lá, o Armando. Depois eu te mando o link dos apoiadorzinho, beleza? Gente, isso aqui foi a minha saideira, tá? Obrigado a todo mundo aí que ficou com a gente até agora. Todo mundo que deixou aquele like, aquele compartilhamento maroto. GG, obrigado pelo like estando aí. Obrigado, tá, galerinha? Olha, tamo junto, galerinha. 21 mil de dano, ó, o maior dano da partida. Do time, né? Da partida não. É, fica mais dano, né? É isso então, gente. Qualquer dúvida, manda na mensagem na página, tá? Beleza? Tamo junto, pessoal. Show, Yuri. Tamo junto. Obrigado a todo mundo aí, gente. Obrigadão, tá? Boa noite pra vocês. Fiquem com Deus. E amanhã a gente tá de volta, tá? Belezinha? Belezinha, galera? Tamo junto amanhã, tá? E abraço, pessoal. Tamo junto.